Organizador do evento, que é o Freitas. Freitas, vamos lá, TV Badalo. Boa tarde, TV Badalo. É realmente tradicional. Todos os anos tem esse torneio. É um evento que dá muita gente, sempre só está vendo. Mas a gente consegue isso aí com apoio, com amigo. Por quê? Porque tem dois eventos nessa data. Tem gente querendo atrapalhar esse evento, mas graças a Deus, aquele lá de cima é maravilhoso. E eu só espero que tudo corra bem, sempre, todo ano, sempre corre bem. E se Deus quiser, com a ajuda do Senhor Jesus Cristo, vai ser normalmente. E há quanto tempo já existe esse belíssimo evento? Há 25 anos. 25 anos nesse evento. Sempre foi, você está vendo aí, multidões. Não vem mais porque eu vou outro torneio no bairro. Mas graças a Deus, eu quero que o nosso torneio seja outro lá também. Essa novidade, esse ano teve um torneio, ação social pela manhã, e daqui a pouquinho tem pagode. Com certeza, foi uma ideia minha, né, já que teve alguns aí querendo atrapalhar nosso trabalho, mas eu tive essa ideia de ação social pela manhã e aí à tarde, continuação da nossa festa, e agora daqui a pouco vocês vão ver o pagode, são excelentes, que é o Louca Paixão, é um grupo que é conhecido, é da minha família, e eu espero que tudo corra bem. Pra quem não sabe, o Freitas já jogou no time do Fortaleza. Ô Freitas, pra galera que tá começando agora, qual é a mensagem que você deixa aqui na TV Badalo? Eu deixo a mensagem, em primeiro lugar, respeitar o pai e mãe, não deixar de ir à escola. Isso é importantíssimo, você ter essa atividade, a escola e o futebol, e dá para conciliar as duas coisas. Eu espero que um dia eu veja craques no futebol, porque tem muito menino na rua, jogador de futebol, que é querendo uma oportunidade. E eu tenho, eu tenho um copo, treino de manhã e à tarde, de segunda, quarta e sexta. Tento tirar essa meninada da rua, isso é meu trabalho. O time do coração. Para finalizar, estão pedindo para que eu pergunte o seguinte: qual o seu time? É Ceará ou Fortaleza? Rapaz, eu joguei as duas equipes, eu fui campeão. Pelo Fortaleza, mas aonde foi que eu comecei no Fortaleza? Eu tenho um ego melhor, né? Pelo Fortaleza. Não vou dizer que eu sou do Fortaleza, mas eu tenho uma paixão pelo Fortaleza. Pronto, valeu, Frei! Posso morrer pelo meu time, se ele perder, me dou imenso crime. Posso chorar se ele não ganhar, mas ele ganhar não adianta. Não há garganta que não pare de berrar. A chuteira veste o pé descalço, o tapete da realeza é verde. Olhando para a bola eu vejo o sol. Está rolando agora, é uma partida de futebol. E o meio campo é o lugar dos craques, que vão levando o time todo pro ataque. O mais importante, que emocionante, é uma partida de futebol. Olha a bola na rede. Nesse momento estamos aqui com o Toninho, que vai falar um pouco deste evento maravilhoso. Ele que participa todos os anos. Toninho, essa é a TV Badalo. Todos os anos você está marcando presença aqui nesse evento? Rapaz, todos os anos eu compareço aqui nesse campeonato, nesse torneio. É
de tradição, todos os anos existe a gente tem dentro do dia 7 de setembro. Então, Botel, realmente o Freitas é uma pessoa que é, foi jogador de futebol, né? A gente sempre respeita muito bem, né? Sabe, né? Então a gente faz de tudo para ele correr esses campeonatos, realizar as coisas. Deve ser, velho. O ambiente é bem família, né? O ambiente que participa o menino, a menina, o vovô, a vovó, a titia. O evento pra toda a família, né, Toninho? É, sim. Ah, hoje eu tô com a minha família toda aqui, porque a gente mora lá na cidade, né? A gente vem só pra prestigiar o Freito mesmo, né? Então, hoje estamos aqui. Quer dizer que você não é daqui? Não, eu sou de Fortaleza, sim. De Ceará, mas moro em Fortaleza, né? Qual o seu bairro? É de Messejana, né, Wilson? Olha, gente de Messejana, Toninho aqui de Messejana, TV Badalo também de Messejana. Você percebe, a gente já encontrou aqui pessoas de Itaitinga, pessoas de Horizonte. Então é um evento belíssimo que vale a pena o pessoal de casa participar. Nesse ano não, mas no ano que vem, se Deus quiser, mais um novo tradicional 7 de setembro aqui no Barro. Exato, né? A gente espera, né, todo mundo dar uma força aqui pra ele, né? Tá, como é que o prefeito foi jogador de futebol, muito querido, né? Então a gente dá esse apoio a ele, né? Pra seguir a cara dele, uma vida maior e tudo mais, cara. Né? Valeu, Toninho. Um abraço pra você. Uma boa partida, uma boa festa pra você. E essa é a TV Badalo. Somos apaixonados pelo futuro. Laterais fecham a defesa, mas que beleza, é uma partida de futebol. Continuo aqui no campo do Real Juventude. Agora, pessoal, eu achei aqui um negócio muito legal, muito bacana. É uma pessoa que está curtindo o jogo aqui numa rede. Eu achei legal. Vem cá, minha equipe, filma aqui. Essa é a TV Badalo. De longe, a gente começou a ver ali que ela está assistindo o jogo na rede. Literalmente, se a bola bater aqui, é bola na rede. Qual o seu nome? Cristiano. Qual é a sensação de estar aqui pertinho do campo, curtindo essa paisagem numa rede? Fala pra gente. Show de bola. E aí, olha, eu vou perguntar o seguinte. Vou fazer aqui uma pergunta àquele rapaz ali. Rapaz, ele quer fazer uma participação aqui. Vou perguntar. A pergunta que eu quero fazer pra você é o seguinte. Me responda com sinceridade. O que você acha do PIB? O equipe que eu trouxe aqui é o Arão. Eu perguntei o PIB. Não. Vamos fazer outra pergunta. O que você tá achando da gripe suína? É um pouco. É um pouco, meu povo, né? Tá ruim, povo, né? E hoje aqui. Vai falar longe. O time que eu trouxe aqui é o Arão Verde, foi campeão de manhã. E o goleiro Jorge, meu primeiro também. E amo ser campeão da tarde de novo. E muito obrigado. Essa é a TV Badalo, essa é a parte da bagunça. TV Badalo, somos apaixonados pelo futuro. Você sabe.
se reencontrar. Dá uma loção pra Laninha, forró estourar. Que beleza!